pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo Prime Game! E já estão disponíveis os jogos da Prime Game deste mês de junho. Bora conferir? É claro! E o primeiro da nossa lista é o Far Cry 4, o jogo completo para PC da Ubisoft Connect. Para você resgatar esse jogo, você necessariamente precisa ter uma conta na Ubisoft. Não me diga! Se você não tem, é só criar uma conta para baixar, ok? Então vamos resgatar o nosso jogo. Vamos clicar aqui em resgatar agora. Vamos continuar. Vamos clicar para ir para a Ubisoft. Vincular. Aqui você dá permissão para a Ubisoft Connect ter acesso ao seu perfil da Prime Game. Então eu vou permitir. Parabéns, as suas contas de Ubisoft e Amazon foram vinculadas. Agora vamos concluir o resgate. Resgatado com sucesso. Onde posso conseguir o meu conteúdo? Depois de vincular com sucesso sua conta Ubisoft Connect à sua conta da Amazon Prime, inicie o seu Ubisoft Connect em seu PC. Em seguida, vá à sua biblioteca, onde a sua oferta estará disponível para download. Se você não conseguir receber o seu conteúdo, consulte as perguntas frequentes para obter mais detalhes. Então, bora lá para o meu Ubisoft Connect. 1 hour later. Já aqui na Ubisoft Connect, vamos clicar em jogos. E aqui está o meu Far Cry 4. É só clicar e fazer o download, beleza, pessoal? O link vai estar na descrição. Bora para os próximos. Os próximos jogos a gente faz o resgate pelo aplicativo da Amazon. Então, bora para o aplicativo. Já aqui no aplicativo da Prime Games, nós temos já na primeira página os jogos que estão disponíveis para esse mês de junho. E os jogos para resgate no app da Amazon Prime são Across the Groves, Astrologaster. Hi, Lorena. Cólico. Legal e bonito. WRC8 Fia World Rally. E Escape from Monkey's Land. Então é só clicar para obter e clicar para instalar. Beleza, pessoal? Todos os links vão estar na descrição do vídeo. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Prime Game! De todo o povo brasileiro.